Ô louco, bichão. Vai ser esse durocão aí, meu. Ô louco. Viu? E só no... Olha o Crow gastando a TGM, hein? Viu? Muito determinado pra nós ver. Gastando a TGM, hein? Foi pra praia. Cortou salgadinho. Queimada. É. Brinca com o menino. Depois vamos ter coragem de falar que chefe não sai passear ainda, hein? Olha lá, vai levar o Gusto Gusto também, não? Como é que o bichão fazia lá? Faz aí, ó. Faz aí o urubuzão lá. Põe esse patoré, viu? Leva a patoré lá. Com cano?